A Delegacia de Homicídios prendeu nesta segunda-feira um dos suspeitos de matar um adolescente de 16 anos com uma tábua de cortar carne. O crime foi na Compensa, Zona Oeste da capital, e os suspeitos são tios da vítima. Ailton Feitosa de Amorim, de 29 anos, conhecido como Sacha, e o irmão dele, o presidiário Cristiano Feitosa, o Pipito, são os principais suspeitos de matar o sobrinho deles, de 16 anos. O crime foi na casa deles. Em depoimento, Sacha disse que usou esta tábua de cortar carne em legítima defesa. O médico legista diz que foi morte violenta e é o que a gente se baseia. Então, baseado nisso, a gente percebe que a vítima levou várias pancadas na cabeça e, em função dessas pancadas, veio a óbito. Cristiano Feitosa conseguiu fugir. Ele teria segurado o menor na hora dos golpes. Porque ele está respondendo com liberdade provisória, né? Então ele não quis aparecer quando ele viu que o sobrinho morreu decorrente das agressões sofridas por ele, que ele foi o causador juntamente com o Sacha. Ayrton Feitosa, o Sacha, foi encaminhado à cadeia pública Raimundo Vidal Pessoa, no centro. E a polícia continua à procura do irmão dele. O novo comandante militar da Amazônia visitou hoje a TV em Tempo. O general Guilherme Teófilo visitou pela primeira vez a sede da TV em Tempo. Ele destacou a importância do relacionamento com as empresas de comunicações e as Forças Armadas. Todo esse trabalho que o Exército faz junto com a Força Aérea e com a Marinha, quando a gente pode que a mídia divulgue para os nossos irmãos brasileiros, é muito bom. Então é de fundamental importância essas visitas e esse relacionamento, comunicação social e Exército Brasileiro. O novo comandante assumiu em março deste ano o Comando Militar da Amazônia. Agora ele deve dar continuidade aos trabalhos já realizados na região. Faltando 9 dias para começar o maior evento de futebol do mundo, a única rodoviária de Manaus passa por reforma. O custo pode chegar a 200 mil reais. Fabian é de Londres, Inglaterra. Enquanto espera o ônibus para Novo Airão, ele compara o local com outras rodoviárias do Brasil. Conheço rodoviárias lá em Rio de Janeiro, Salvador. Eles são mais maiores, né? Você vai chegar lá, pô, cadê o empresários para ir para lá, para lá? Aqui é muito simples, lá tem direito, pode ver os destinos lá, muito fácil. A única rodoviária de Manaus, depois de anos sem passar por reforma, aos poucos ganha um novo aspecto. Paredes e grades são pintadas. O prédio foi gradeado para evitar a entrada de pombos. Os banheiros passam por reforma. Dona Euselina, que vem de Itacoatiara pelo menos uma vez por mês, reclama da estrutura. A senhora acha que a rodoviária deveria ser maior? Devia ser maior, né? Assim, mais atraente, mas que é quente. Você não está vendo a quentura aqui? O local era administrado pela prefeitura. Agora foi transferido para o governo do estado. Foi feito o repasse para o governo do estado, da prefeitura para a Casa Civil. E nós estamos estudando para ver qual é a melhor secretaria que tem a melhor competência para administrar. Se é a CEINFRA, se é a CIAD ou se é a própria Casa Civil. As obras por aqui só começaram há 21 dias da Copa do Mundo. Agora que faltam 9 para começar o evento, o trabalho é sensibilizar os usuários sobre o descarte de lixo e o cuidado com o patrimônio público. De acordo com a Secretaria de Infraestrutura do Estado, há um projeto que prevê a demolição do prédio. A rodoviária seria transferida para as proximidades do quilômetro 17, próximo à barreira da M010. Por aqui passaria parte da Estrada dos Franceses, que seria duplicada e ligada à Avenida das Flores. Enquanto o projeto não sai do papel, usuários tentam se adaptar às dificuldades. E quem trabalha com o transporte de passageiro diz que falta fiscalização. Muitas vezes o pessoal estaciona a nossa vaga aqui. A gente vai apenas pedir com educação, aí o cara vem com maior ignorância para o lado da gente. Então, e outra coisa, o pessoal que desce ali o viaduto, ultrapassa por cima das calçadas aí, entendeu? E está faltando isso para a gente, né? Cerca de 700 pessoas passam pelo local todos os dias. Começou a operar em Manaus hoje mais uma companhia aérea estrangeira. A expectativa é principalmente para a vinda dos europeus para a Copa do Mundo. O voo inaugural que liga Manaus à Europa chegou hoje de Lisboa, capital portuguesa. A expectativa é que 48 mil turistas devem vir a Manaus com a nova rota. Isso nos ajuda a proporcionar um sonho que eu tenho dentro de mim,
Manaus, junto com Rio de Janeiro e com São Paulo, é uma das três capitais do Brasil, sem desdouro para as demais, com efetiva vocação mundial. E este aqui é um passo gigantesco nesse sentido. Além do turismo, o comércio também deve ser aquecido. Isso não é só turismo. É, pode ser até em algum momento, principalmente turismo. Mas é muito mais do que isso. Na hora que a gente aproxima a Europa da Amazônia, nós aproximamos todas as possibilidades de intercâmbio. Desde no terreno do ensino, né? Existe já um intercâmbio entre as universidades, mas nos negócios. A nova rota terá capacidade de transportar mais de 6 mil passageiros por mês. O voo direto que liga Manaus à Europa vai diminuir o tempo de viagem de 22 horas para apenas 9 horas. O voo sai de Lisboa direto para Manaus, depois segue para Belém, no Pará, e em seguida retorna para Lisboa. Esse trajeto vai ser realizado 3 vezes na semana, às terças, sextas e domingos. A nova rota possibilitará a entrada de pessoas de 49 destinos europeus e africanos ao estado do Amazonas. Veja a seguir, 35 mil pessoas são esperadas para o FanFest na Ponta Negra. E tem também operários que trabalharam na construção da arena, recebem ingressos para os jogos da Copa. Depois do intervalo.